Você é dublador de AraQuE? Sim. Ótima pro Instagram. Essa sim. Ficou ótima. Adeus, mundo cruel. Opa, beleza? O que você achou do vídeo? Não gostou? Poxa, que pena. Mas enfim, se você gostou, se inscreva, dê o seu like, comente, compartilhe. O dublador de AraQuE vai ficar muito agradecido.